gente! Estou gravando. Não vou contar pra quê. Não vou falar por quê. Não vou falar onde. Porque eu tô super secreta numa missão. Depois vocês vão ver. Tô aqui, gente, desde cedo. Dormi pouco hoje à noite. Não tô conseguindo mais dormir direito. Tipo, dormi cedo. Não sei o que tá acontecendo. Tô sofrendo. Nunca fui muito de dormir cedo, né? Mas quando precisava dormir. Mas agora não tá rolando mais, não. Gente do céu, esse lugar tá um calor. Vocês não têm ideia. Rio de Janeiro tá muito quente hoje, pela fé do cristão. Hoje não, tem uns dias já que tá muito quente. Jesus toma conta. Estamos aqui, eu e Mams. Consegui resolver tudo que eu tinha pra resolver. Hoje eu tô uma mulher de negócios. E aí, canudo de papel, tá, gente? No Rio não tem mais plástico, no canudo. E aí eu só queria compartilhar com vocês o meu amor eterno e admiração por esse bolo. É meu bolo da vida. Isso, gente, esse bolo aqui, nossa, é muito bom. Meu pai do céu, manda bolos. Gente, por Deus, esse... Que porra verde é essa aqui? Esse... Credo. Esse creme branco não engruda no céu da boca, Jesus Cristo misericordioso. Como é que eu não vou falar que eu vou comer, que eu vou ser fitness? Eu não vou ser fitness. Esse foi o olho gordo mais rápido da história. Eu nunca posto nada aqui de comida. Quando eu posto, a comida cai. Ah, não. Gente, minha mãe acabou de recriar a nova música do momento. A gente tá aqui andando, a menina da loja falou assim: ai, qual o seu nome? Seu nome é... Aí minha mãe falou assim: meu Deus, não tô conseguindo ver seu nome, porque só consigo pensar. Seu nome é Jéssica? Ai, que delícia de balanço. A copilota aqui, que ajuda na navegação. Aonde vamos parar, hein? Eis a questão. Estamos chegando na... A outra reclamando da vaga. Estamos chegando na confraternização do video show. Fernandinha ali, ó. Oi, galera. Muito boa noite. Você trabalha aqui? Nossa motora, nossa motora. Valeu a pena, valeu a pena, se eu usar. A organização do video show vai tocar o quê, né, gente? Só na pele, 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 pele. Nossa, a letra toda. A colher, a colher. Olha o microfone de colher. Tudo bem. Tá tudo bem, tá tudo bem. Quero você pra sentir tamanha emoção. Seu amor poderá dar um fim na tristeza do meu coração. Vem pra ficar. Woo!
do microfone. Gente, tô com uma dor na perna. Que puta merda. Só falando assim. Meu Deus, não é possível. A idade tá chegando. Eu tô com a perna pro alto. Pelo amor. Notei que não deu pra ver porcaria nenhuma da minha perna. Tá aqui, ó, pro alto. Idosa. Eu tô tentando dormir cedo, mas eu não consigo, porque minha perna tá doendo demais. Meu Deus, me ajuda.